diretamente da Roda de Funk, DJ Isa aqui também, MC e ela, MC Indiazinha, pra quebrar tudo, Bobô. Vambora. Vamos ver como vai ficar isso aí. Desenrola o pagode de vocês. Vambora. Não fica nessa não, porra. Então, vamos lá. Esse pique aqui, ó. Foi na roda de funk que eu dei minha buceta. Eu quero voltar e quero dois de novo. Vai, DJ Isa, saca tudo, gostosa. Vai, DJ Isa, saca tudo, gostosa. Saca tudo, saca tudo, saca tudo, gostosa. Vai, DJ Isa, saca tudo, gostosa. Vai, DJ Isa, saca tudo, gostosa. Saca tudo, saca tudo, saca tudo, gostosa. Saca tudo, saca tudo, saca tudo, gostosa. Indiazinha tá cantando as mulheres desse gostoso. Vai, DJ Isa, saca tudo, gostosa. Vai, DJ Isa, saca tudo, gostosa. Saca tudo, saca tudo, saca tudo, gostosa. Saca tudo, saca tudo, saca tudo, gostosa. Chamou pro desafio. Mas sabe que você é uma família. Isso aqui é roda de funk. Cadê o filhão? Eu gosto de desafiar o filhão. Cadê ele? Vem, filhão, brota! Brota, filhão, brota! Cadê ele? Pode, brota, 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 brota! Cadê ele? Brota, nós duas, valeu? Nós duas, com o filhão. Valeu? Brota, filhão! Brota, filhão! Brota! Pode brotar! Mais uma do filhão. Ai! Vou deixar a cadeirante. Para de caô. Deixa ele vir. Não é isso tudo. Deixa ele vir. Ai, a Índia tá com uma disposição do caralho. Vamos ver. A Índia tá com uma disposição. Então é assim, ó. É o quê? Do abate? Vai lá, então. Ah, então cadê o outro microfone? Então vambora, vambora. Falei que... Fica aí tu. Fica aí tu. Posso para começar de novo pra ele? Posso começar de novo pra ele, então? Pô, vocês estão com medo de amassar ele? Não é possível. Tu sabe que se eu pegar, não... não amassa, não, porra. Então amassa, então, porra. Já é, pô. Para de peidar, Isa, porra. Deixa eu, então. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Faço tudo que o filhão quer e nem reclamo, tá? Faço tudo que o filhão quer e nem reclamo, tá? Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Indiazinha tá cantando, as mulheres estão rebolando. Pode botar, muito pode fácil, botar, muito pode fácil. Botar que eu como. Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Ai. Muito fácil. Vai, muito fácil. Então é isso. Então vai. Tá bradão aqui. Tranquilo, tira tua ondinha. Tua faminha de 10 segundinhos. Então é assim, ó. Falei que ia pro batô e que eu não ia dançar. Até ouvir o pente do Akan. Foi só usar o Black Lance e eu comecei a jogar. Não, vou recuar. Vira pra Índia, vira pra Índia. Vira pra Índia. Não, não recuei. Eu não recuei. Então, bora nós duas. Então, qual foi, filhão? Tá peidando? Você. Vem. Então vem você, você com nós duas. Recuamos não, você que tá saindo. Já então. Vem. Sem encostar. Fica paradinho. Cara, você vai aguentar. Paradinho, paradinho. Duas, tira a mão de mim. Isso aí. Sem a mão. Solta o tamborzinho, só nós duas. Diamante. Só nós duas. O que você quiser, solta o tamborzinho, Diamante. Vai, solta, solta. Puxa uma, Índia, vai. Vambora. Câmera lenta, câmera lenta. Canta. Isso. Canta agora, vai, quero tu cantando pra mim. Paradinho. Vou cantar a brava pra tu. Então canta. Segura aí, segura aí. Na moral, vou te dar um papo reto. Isa tá peidando pra caralho, papo reto. Se é pra ela ficar perdendo, é melhor deixar vocês dois. Que quem isso, concorda, Isa? Bate palma nessa porra aí. Isa. Qual não. Foi?
Ô, tá ou não tá? Não, eu quero ir com o Isa. Vambora aí. Ih, chamou! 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 Já é, então. Tô feitando. Já é, já é. Tranquilo. Solta o sambô, filho. Vira de frente. É assim, ó. Primeira vez que eu te vi, mexeu com o meu pensamento. Tu rebolando de canto, cabelo voando ao vento. Confesso que também te olhei, fiquei até excitada. Moreno trajado, bem tatuado, com uma cara de tralha. Então é certo fluir, filhote não brinque com bate. Vai ser rajada, vai ser remetente, um verdadeiro avante. Então é certo fluir, filhote não brinque com bate. Vai ser rajada, vai ser remetente, um verdadeiro avante. Primeira vez que eu te vi, mexeu com meu pensamento. Tu rebolando de canto, cabelo voando ao vento. Confesso que eu também te olhei, fiquei até excitada. Moreno trajado, bem tatuado, com uma cara de tralha. Então é certo fluir, filhote não brinque com bante. Vai ser rajada, vai ser remetente, um verdadeiro avante. Então é certo fluir, filhote não brinque com bante. Vai ser rajada, vai ser remetente, um verdadeiro avante. Então é certo fluir, filhote não brinque com bante. Vai ser rajada, vai ser metente, um verdadeiro abante. Vai pra ver se vocês tá aguentando. Não quero nem mandar muito não pra não tomar o tempo de vocês, que o bagulho é vocês contra eu, né? Eu contra vocês. Só vou lançar isso aqui, ó. Se tu gosta, nem entendi o porquê do desespero. Então para de pirrar, se aguenta tudo sem ter medo. Filhão, bota ele machuca, ainda malta do teu grelo. É quem te esculacha e satisfaz o teu desejo. Vem assim, ó, desce, quica, mamá me olhando e pede leite de joelho. Eu jogo na sua cara e um pouco no seu peito. E no final da foda tu gozou daquele jeito. Desce, quica, mamá olhando e pede leite de joelho. Eu jogo na sua cara e um pouco no seu peito. E no final da foda tu gozou daquele. Fica muito fácil, tá no modo fácil. Tá no modo fácil, tá no modo fácil. Desde o começo eu falei. Parei, pode ficar você, Reduz. Desde o momento que eu chega, falei. Chega, tá no modo fácil, tá no aqui modo fácil. Aqui tu bota essa marra, né, filhão? Fala. Aqui tu bota essa marra, né? Não é? Chega no WhatsApp, chega no Instagram. Quer ver cachorro manso, latir pro meu lado. Tu sabe, fala. Seja sujeito homem, assume. Gosto de botar uma marra que tem disposição. Mas desde o começo te falei que é sem compromisso. E tu me falou que era sem sentimento. Então agora eu vou puxar, já é? Eu nunca te iludi, pelo contrário disso. Eu sempre te falei que era um lance sem compromisso. Sei que faço gostoso, sei que tu quer direto. Mas antes de eu te dar, vou mandar ali o papo reto. Dá uma segurada pra não se magoar. Tu pode me comer, mas não pode me namorar. Dá uma segurada pra não se magoar. Tu pode se envolver, mas não pode me namorar. Correto? Eu vou botar primeiro as duas aqui, ó. Indiazinha, Indiazinha e ela. É pra eu levantar? DJ Atena, fica à vontade, vai. Vai, danada, vai. Posso começar? Eu posso. Vou começar com o meu refrão da minha música nova. Então começa, vem cá, vem. O Alexandre me deu o papo ali que era pra eu soltar. Solta ou não solta? Amasso. O baile está cada vez melhor. As glocks estão com o pentão maior. O uísque já desceu. Onda do lança já bateu. Já foi, sarrei no pente de repente. Já foi, sarrei no pente de repente. Vou jogar minha buceta numa onda diferente. Vou jogar minha buceta numa onda diferente. Já foi, sarrei no pente de repente. Já foi, sarrei no pente de repente. Vou jogar minha buceta numa onda diferente. Vou jogar minha buceta numa onda diferente. Bateu, balançou, bateu, fudeu, bateu, fudeu, bateu, fudeu, bateu, fudeu, bateu. Vai, Jazinha, vai. Eu não tô nem aí. Se ficar com ela, vai voltar pra mim.
Isso! Vai, então, esculacha, vai. Assim, ó, então, assim, ó, ó. Chato pra caralho, chato pra caralho. Parem de puxar minha blusa, tudo no normal. Sem mim, sem atual, curtindo na moral. Eu tô na pista mesmo, as casadas que se foda. Eu tô solteira, porra. Eu tô solteira! Solteira. Tô solteira, porra. Tô solteira, porra. Tô solteira, porra. Tô solteira. Eu tô solteira, porra. Tô solteira, porra. Tô solteira, porra. Tô solteira, vai. Já que tu falou em puxar a blusa, vou lançar essa daqui, ó. Falou que não me esquecia puxando minha camiseta. Não liga não, foi só o chá de buceta. Não liga não, foi só o chá de buceta. Não liga não, foi só o chá de buceta. Falou que não me esquecia puxando minha camiseta. Não liga não, foi só o chá de buceta. Não liga não, foi só o chá de buceta. Aí, então segura essa daqui, ó, assim, ó. Os canal na principal, querendo entrar. Eu lá na... Eu no escadão, doida pra te dar perigo e tesão. Em um só lugar tenho que tá na atividade. Se o DJ me chamar, tenho que tá na atividade. Se o DJ me chamar, já sei que eu vou fazer. Vou sentar, tá? Eu vou sentar, tá? Se tu sacar minha bucetinha, eu seguro teu AK. Vou sentar, tá? Eu vou sentar, tá? Tu sacar minha bucetinha, eu seguro teu AK. Eu vou cantar essa daqui só pra aquelas pessoas que já deram valor ao amor e se fuderam no final. Mas na moral, a gente dá volta por cima, né? Não dá não, Isa? A gente não dá volta por cima? Já dei valor ao amor e nessa eu só me fudi. O amor em mim acabou, hoje eu me sinto feliz. Vamos! Vamos ficar sem se apegar. Vamos fuder sem compromisso. E se quiser me acompanhar, vou ter que tirar um pedido. Vamos ficar sem se apegar. Vamos fuder sem compromisso. E se quiser me acompanhar, vou ter que te dar um perdido. Aí, então canta essa aqui comigo, ó. Quem fala muito nada faz, agora eu vou pegar pra ver. Novinho, se tu é tudo isso, vamos pra tretar comigo, porra, que hoje eu vou acabar contigo. Vou te dar coça de xereca, coça de xereca, coça de xereca. Vou te dar coça de xereca. Tu vai se apaixonar no jeito que a Diana te pega, porra. Vou te dar coça de xereca, coça de xereca, coça de xereca, coça de xereca. Vou te dar coça de xereca. Tu vai se apaixonar do jeito que ainda te pega. Valeu, rapaziada. Tamo junto, valeu, valeu, tudo nosso, porra. Mó satisfação, valeu, é isso. Olha pra minha cara de santo e diz que eu tô valendo nada. É hoje que eu vou dar trabalho. Eu tô descontrolada. Traz balinha que e isso? Que lança e bota gin na minha taça. Ó, hoje eu vou fuder contigo na onda da brava. Tá fazendo nada. Oi, soca tudo na minha raba. Não soca, não soca. Oi, soca tudo na minha raba. Hoje eu vou fuder contigo. Tá fazendo batido na onda brava. Olha pra minha cara de santo e diz que eu tô valendo nada. É hoje que eu vou dar trabalho. Eu tô descontrolada. Carinha e black lança e bota gin na minha taça. Alexandre, hoje eu vou fuder contigo. Oi, soca tudo na minha raba. Que isso, Alexandre? Ele é com valor. Oi, gente, é brincadeira, hein? Brincadeira, pegou? Para de peidar, hein? Para de peidar, que o Alexandre não brinca em serviço. Ih, socorro. É mentira? Fala tu. Tiroteio, porra. Ó. Problema, fala, Thaís. Parei pra analisar e a gente até que combina. Eu gosto de sentar e tu gosta de putaria. Juntos a gente forma até uma melodia. O encaixe das palavras é igual minha buceta na pica.
Já correu. Fala, Thaís. Chega pertinho dela aqui, pertinho, pertinho. Pertinho dela, pertinho. Assim, vai, canta, vai. Olhando pra cara dela, vai. Soca tudo na minha raba, soca tudo na minha raba. Hoje eu vou fuder contigo na onda da brava. Ai, tu não presta. Indiazinha, vem cá. Ensina pra ela, ensina pra Índia. Ensina pra Isa aqui, vai. É, não, não, a dela, vai, vai. Canta você, vai. Dançando, vai. Vai. Não, deixa ela. Vai, Thaís, vai. Olha pra ensina. Minha cara de som que diz que eu tô valendo nada. É hoje que eu vou dar trabalho. Eu tô descontrolada. Traz balinha e black lança e bota gin na minha taça. Hoje eu vou fuder contigo. Na onda da braba, oi, soca tudo na minha raba, oi, soca tudo na minha raba. Hoje eu vou fuder contigo. Na onda da braba. Não me mostrou nada, só dançou. Eu quero ver sarrar. Se esfregar. O bagulho é putaria. Ai, droga. Vem aqui, Jus, pertinho. Vem aqui. Tu pega a mulher? Tu pega a mulher? É o quê? Posso pegar agora. Ai, droga. E tu pega a mulher? Tu pega a mulher? Passa a visão. Não. Tudo tem sua primeira vez. Para de caô! Tu tem sua primeira ela vez. Ela tá em dúvida porque ainda não sentiu a pegada. Quer mostrar pra ela, Jazinha? Eles já estão assanhadas demais. Calma aí. Quer mostrar pra ela a pegada? Nunca peguei, não. Mas como ela disse, tudo tem sua primeira vez. Então vem cá. A Isa. Ela vem ficou assanhada. Vem cá. Não, ela ficou assanhada. Tá com um olhar maldoso pra ela. Eu deixava elas duas no fight. Tu não deixava, não? Eu deixava as duas no fight. Eu deixo as duas no fight. Tu não deixa, não? Claro. Não. Quer tá peidando? Tá peidando? Tu não é a braba? Ó, pra tu ter medo de mulher, a outra mulher tem que ter duas bucetas. Papo reto. Então vambora. Vem cá, então, Atena. Vambora. A Atena vai ficar parado. Fica suave, tá peidando também. Vem cá. Ah, para de caô. Vem cá, Atena. Atena não vai. Tá passando batida, não, parceiro. Atena não tá passando batida, não. Vem cá, Atena. Tu vai ficar aqui no meio. Eu quero ver tu deixar ela nervosa. Eu quero ver o pitbull sair da coleira. Eu duvido. Te desafio. Se tem disposição, bate de frente comigo. Então já é. Solta o tamborzão, eu vou cantar uma música gostosinha. Eu quero ver tu tirar o pitbull de coleira. Tu também, tu. Ô, Isa, tu não foge também, não. Tu fica parada aqui nessa porra também. Tá com medo, caralho? Então já é. Tu fica com a Índia que eu fico com ela. Já é. Já é, fica, Fred? Fica. O bagulho é mais sinistro. Tu vai ficar? Ó, para de peidar, Diana. Vem. Aqui na frente, eu quero ver tu me excitar. Vai. Vou cantar vai. Uma música. Pode. Outro tamborzão de leve. Vai. A namorada surta, hein? Vai, novinha, vai. Descendo. Bota uma tua, Tena, vai. Puxa uma tua. Para de correr, Tena. Tá feio. Para de correr. Tô correndo não, pô. Agarra no cabelo assim, ó. Para deixar uma maluquinha. Para deixar uma molhada. Mãozinha no chão, eu vou cantar do filhão. Desce. Nossa, desce. Ela tá até me passou na mão, quer ser doce? Desce, xerequinha safada. Abre seus pernas e relaxa. Oi, fica molhadinha quando eu der uma linguada. Oi, fica molhadinha quando eu der uma linguada. Então vai. Esfregando na minha cara. Então vai. Tá muito fraca. Troca, vamos ver, Indiazinha. Vem pra cá, Indiazinha. A Isa quer todo mundo! Para de caô. Bora, eu gosto da Indiazinha que ela bota fogo. Canta nessa porra, canta! Canta, Indiazinha, vai! Foi
foi na roda de funk que eu dei minha buceta. Eu quero voltar e quero dar de novo. Vai, DJ Isa, soca tudo, gostosa. Vai, DJ Isa, soca tudo, gostosa. Soca tudo, soca tudo. Soca tudo, gostosa. Soca tudo, soca tudo. Soca tudo, gostosa. Faço tudo o que a Isa quer e nem reclamo, tá? Faço tudo o que a Isa quer e nem reclamo, tá? Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Aí pode botar, chamando, tá aguentando, não. Pode botar que eu como. Índiazinha tá cantando, as mulheres estão cantando. Mãozinha no chão. Pode botar, pode botar que eu como. Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Ai, soca, soca. Soca, tá tapa na minha bunda, fazendo o meu cu de xota. Soca, soca, eu soco, hein? Soca, tá tapa na minha bunda, fazendo... Que isso? E aí, Alexandre? Chegou tua vez, né? Ou não? Cadê o microfone? Valeu, valeu! Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Pode botar, pode botar que eu como. Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Índiazinha tá cantando, as mulheres estão rebolando. Pode botar, muito pode fácil, botar, muito pode fácil. Botar que eu como. Pode botar, pode botar, pode botar que eu como. Pode botar.